sabe a diferença entre substantivo concreto e substantivo abstrato? Isso é uma classificação que às vezes gera muita dúvida. Aí as pessoas perguntam: fada é concreto ou é abstrato? E bruxa é concreto ou é abstrato? Então vamos lá. O que diferencia o substantivo concreto do abstrato é a existência autônoma dele, se ele não precisa de um outro corpo para existir. Então, por exemplo, a fome. A fome, ela não tem uma existência autônoma, ela depende de um corpo que sinta a fome para que ela possa existir. Algumas pessoas usam, inclusive, o truque: é possível desenhar a fome? Não. Então, ela é abstrato. Agora, uma bruxa, é possível desenhar a bruxa? Então, ela é concreto. Agora, fica atento a isso. Eu posso desenhar a mágica? Eu posso desenhar peças, eu posso desenhar imagens que representem a mágica. Uma varinha, umas estrelinhas, mas a mágica em si eu não consigo representar, porque a mágica, ela depende de um outro corpo para existir. Ela depende de alguém que a faça ou de alguém que a perceba para que ela exista. Então, mágica é um substantivo abstrato. Fica atento a isso.